Salve, salve, família de colecionadores, bem-vindos mais uma vez ao canal Autobotivo. Eu sou Marcelo Ormond, compartilhando com vocês as bonequices que eu faço aqui no sul da Flórida, nos Estados Unidos. E continuamos com figuras com essas caixinhas insuportáveis fechadas que não dá pra ver nada da figura, só essas figuras mal poseadas. Hoje vou falar aqui do Ant-Man, que é o Homem-Formiga, Vingador, clássico. É, ele. Mais uma figura Marvel Legends, bem simples, tá? Uma figura bem despretensiosa, um molde bem genericão, mas eu vou dizer pra vocês, ele me surpreendeu, sabia? É, tem certas coisas que eu vou mostrar aqui durante o vídeo dele mais de perto que me chamaram mais atenção tendo ele em mãos do que vendo ele na live da Hasbro e até mesmo na fotografia da embalagem. Nossa famigerada caixa aqui, a gente já viu que ela não consegue fazer jus ao boneco. Até que aqui tá, a resolução tá bem bonitinha, você vê que o rosto da figura é bem expressivo, a pose é bem sem graça, o pessoal não deve ser muito bom de imaginação, mas tá aí esse nome dele, eu nem sabia que ele tinha esse nome aqui de início, é bem esquisito. Aqui a figura é no processo de encolhimento ou ficando maior, também com outra pose, e essa miserinha aí de acessório que é só esse parzinho de mão. Falando nela, está aqui, punho direito cerrado e punho esquerdo mão de aceno, e só. Figura realmente muito simples, tá? Poucas cores, aqui você tem essa combinação de azul, preto e vermelho. O corpo já é conhecido, pode parecer, sei lá, com Surfista Prateado, Reed Richards, repetindo aqui o molde com pinos, então não tem nada realmente de muito surpreendente. O que me chamou a atenção nessa figura é que, fora da embalagem, principalmente essa parte de escultura de cabeça, eu achei realmente muito bem feito o olhar dessa figura. A escultura de cabeça aqui foi muito bem trabalhada, a gente tem expressão, chega a ter até uma personalidade. Achei o capacete realmente muito bem feito, a cabeça você vê que ela foi feita somente para essa figura, remete muito à figura dos quadrinhos da década de 60, por isso que tem essa característica bem de filmes B da época. O desenho aqui do uniforme é somente uma pintura, tem esse cinto aqui que é o que diferencia de demais figuras, e no mais o molde é o mesmo aqui com articulação borboleta, giro de bíceps, toda aquela movimentação que a gente já conhece, giro de tronco, coxa e nada demais. Realmente o molde do corpo é um molde super comum, não traz nada de diferente, é uma figura realmente muito simples, por isso que eu acho que eles poderiam ter caprichado em acessório. Essa figura aqui, na minha opinião, merecia ter vindo junto com ele, talvez num pack maior, um pack deluxe, aquele inseto, né, ó, aquela formiga rei lá do covil, do formigueiro, que ele sempre aparece nas capas de revista, montado nessa criatura. Acho que seria, sei lá, seria pertinente. Tudo bem que parece que ele utiliza isso quando ele tá encolhido, não sei como é que funcionaria, mas uma figura como essa, com essa qualidade, mas com essa pobreza de acessório, realmente ficou um pouquinho decepcionante, né? Que viesse então aquela miniaturazinha dele pra gente poder ter esse paralelo dele grande, ele pequeno. Eu acho até que já existem outros brinquedos anteriores a esse que traziam como opção uma figura assim. Dessa vez a Hasbro aqui resolveu realmente fazer somente o boneco. Pelo menos fizeram aqui uma escultura de cabeça que eu considero excelente. A perfeição já começa ali pelo olhar da figura, as expressões do rosto realmente estão muito legais. Por isso que eu tô focando aqui em mostrar para vocês mais essa parte da cabeça, porque no mais o corpo não tem grande coisa para ficar mostrando. Se você gosta mesmo do Homem-Formiga, nessa versão clássica dos quadrinhos, eu recomendo sim a figura, mas não é nada realmente para você ficar surpreso e dizer que essa figura parece algo fantástico, porque não parece, tá? É uma figura com aquele físico magrinho, ele tem uma certa dificuldade para colocar em pé, porque você vai movendo aqui a parte de canela, aí tem essa coisa meio catraca, né? E às vezes o posicionamento da perna vai ficando um pouco deformado, tem uma tendência dele entortar aqui, ó, o joelho, porque ainda tá usando aquela junção meio molenga que a gente já conhecem algumas outras figuras mais antigas, tipo a do Visão. É um brinquedo um pouco decepcionante, mas um modelo de figura para você posear na sua coleção, se você curte o clássico, eu achei legal pra caramba. Aí, vamos de lá de novo essa cabeça aqui, que tá muito legal. E aqui eu mostrei pra vocês, ó, a mão que vem com ele já é essa mão espalmada de aceno, que ela só é um espelho da de aceno da esquerda, e o mesmo acontece com a mão esquerda aqui, direita, que é um punho cerrado oposto ao punho cerrado de esquerda. Então, quer dizer, realmente é uma figura bem simples mesmo, mas com preço de figura completa, né? $24.99.
Bem, meus amigos, é isso. Esse foi mais um vídeo onde eu passei as minhas impressões sobre mais uma figura Marvel Legends, agora de um Vingador, que é o Homem-Formiga. Uma versão aí mais clássica, né? Baseada ali naquela versão da década de 60 dos Vingadores, quando a gente via as revistas em quadrinhos. Como vocês viram, eu achei legal a figura, apesar dele estar reproduzindo ali, repetindo um molde mais antigo. A fisicalidade combina, adorei o detalhe do capacete, o rosto. Você vê que a figura tem personalidade, tem um olhar. Eu acho que isso é legal para quem coleciona e gosta dessas versões dos quadrinhos. Então ficou para mim uma figura bem legal, bem satisfatória. Paguei preço cheio, tudo bem. Mas está lançada agora e realmente essas figuras chegam nas lojas de um jeito bem esquisito, né? Às vezes ela está disponível numa loja e depois não está na outra. Você entra no site, não está disponível no site. Está realmente uma bagunça, está difícil de você entender qual é de fato o critério. Eles devem estar testando alguma coisa. Acho que no futuro vai tudo ser só online mesmo, porque o que tem na loja não tem online e por aí vai. Fica essa bagunça. Mas é sim uma figura legal. Eu recomendo para você que curte o Homem-Formiga clássico. Ele compõe bem junto aos outros Vingadores e eu fiquei muito feliz de ter adquirido mais esse Vingador importante. Uma pena que ele não veio com assim como o Gavião Arqueiro virar com aquela nave, poderiam ter mandado ele com aquela formiga rainha lá do Covil, ia ficar bem, bem interessante, seria, acho que agregaria muito mais para a importância do personagem. Ou aquela miniaturazinha, né, indicando que ele diminuiu de tamanho, mas resolveram mandar só mesmo boneco e essa miserinha aí de dois parzinhos de mão. Eu sou Marcelo Ormond, sigo aqui comprando figuras Marvel Legends para formar grupos X-Men e Vingadores. Muito obrigado a você que ficou aqui até agora, forte abraço, até o próximo vídeo e tchau.